investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Aqui no primeiro acampamento literário e cultural de Tapes, eu sigo aprendendo. Dessa vez com a Sandra Lani e também com a Rosane Castro. E ouvindo algumas histórias como essa da vovó Antonieta e as rosas. Esse livro da Rosane. Rosane, te tornaste uma grande escritora para crianças. Tu ainda fica só na história para criança ou conta a história para adulto também? E quantos livros já lançou? Então, Kevin, eu tenho 8 livros publicados e muitas histórias guardadas esperando uma publicação. Eu conto histórias para todas as idades, porque as histórias, na verdade, elas são de pertencimento coletivo, né? Então todas as pessoas, elas precisam ouvir histórias. Mas atualmente os livros, eles são classificados como livros de literatura infantil e infanto-juvenil. Mas eu costumo dizer que são livros para a infância de todas as idades. E eu acabei de vir de uma contação de histórias agora para um público de jovens senhores de mais de 50 anos, né? Então, muito bom isso. Todos ouvem histórias. Rosane, tu também faz parte da organização do evento aqui em Tapes, né? E deu uma boa colaborada com a organização do evento. Como é que é a tua participação em eventos culturais assim no estado e também pelo Brasil? Na verdade, nós somos convidados, nós, os contadores de histórias, porque aqui no Rio Grande do Sul eu organizo um evento que se chama Encontro Nacional de Contadores de Histórias ao pé do ouvido. Isso é importante, é o ao pé do ouvido. Então, onde eu convido colegas de várias regiões do Brasil, colegas aqui do Rio Grande do Sul, para irem às cidades, de acordo com a demanda do evento também. Então, já organizei em Cachoeirinha, cidade onde eu moro, Gravataí, cidade vizinha. Este ano fomos a Cachoeira do Sul, agora em Tapes, e Porto Alegre também já fizemos uma edição do Ao Pé do Ouvido. Então, eu colaboro nesse sentido, de levar essa ideia, esse projeto, esses contadores de histórias para os eventos literários. Bom, eu queria que tu falasse um pouquinho sobre esse livro, Minha Mãe é Astronauta. Qual foi a tua inspiração para esse livro? Foi tu mesmo ou foi a tua mãe? Na verdade, esse livro, ele era para ser apenas uma história em homenagem às mães de uma escolinha chamada Cantinho do Piu Piu, que fica lá em Cachoeirinha. Eu trabalhei nessa escola durante muitos anos, minha filha estudou nessa escola e a diretora é uma das pessoas mais incríveis que eu conheço na área da educação. E então ela me solicitou uma poesia para entregar para o Dia das Mães. Como o meu forte não é poesia, mas sim contos, eu disse a ela que eu faria uma história. E o que aconteceu é que essa história se transformou num livro. Tanto é que eu homenageei as mães da escolinha Cantinho do Piu Piu e a personagem dessa história, a professora Andréia, né, é a Andréia mesmo, dona da escolinha, né, que eu homenageei. Que legal. Com todos os autores, escritores e poetisas que eu conversei aqui, todos me disseram a mesma coisa e eu tenho certeza que tu vai me confirmar isso. Escrever para criança é diferente de escrever para adulto, né? Eu diria que não sei se é diferente. Eu sinto que é bastante emocionante. Eu vou falar do que eu faço. Eu escrevo porque eu me identifico muito com o universo infantil. Eu me coloco sempre no lugar do outro e principalmente no lugar da criança. Eu relembro muito das minhas histórias da infância. Então, quando eu escrevo para uma criança, eu sei que a criança é bastante exigente. Você não convence criança facilzinho, não. As pessoas dizem, né? Ah, mas adulto é mais crítico. Criança é muito verdadeira. Se elas gostaram da tua história, você vai ter o retorno na hora. Se elas não gostarem, elas vão te dizer, não gostei. Tirar um sorriso e um aplauso de uma criança é algo bastante difícil. Então nós temos que estar muito envolvidos com o universo deles. Talvez seja isso que torne talvez um pouco difícil, mas não sei se é difícil. Eu acho que é encantador e desafiador. Sandra, sim. Já conhecia Tapes, já conhecia o Rio Grande do Sul. Tu és de BH, né? Kevin, eu nasci em Vitória, fui registrada no Rio de Janeiro, sou criada em Belo Horizonte e agora eu estou apaixonada por Tapes. É a primeira vez que eu estou. Vim, né, a convite da Rosane Castro para esse projeto fantástico Ao Pé do Ouvido, que está dentro aqui desse evento. Não é que... Você já tinha participado de outras edições do Encontro ao Pé do Ouvido? Sim, é a terceira vez que eu participo. Terceira vez. E como é que
quando é que tu começou e quando é que tu descobriu essa paixão por contar a história para criança, para escrever? Como é que foi esse teu envolvimento com essa arte? Kevin, assim, profissionalmente, foi em 93, mais ou menos. Sempre eu trabalhei enquanto professora, né? E alfabetizei muitas crianças com as histórias. Mas eu conto histórias desde os 6 anos de idade para outras crianças, porque eu andava pelas ruas lá de Belo Horizonte. Isso aí, eu tô com 51 anos, então naquela época que menino podia andar pelas ruas. E eu venho de uma infância muito pobre. E nós pegávamos estrume, né, de cavalo, jornal, e vendíamos o estrume para as hortas. E os jornais também, né, para outras pessoas, naquela época eles já compravam, olha só, né, tem essa história da reciclagem. E nessas andanças eu encontrava muitos objetos. Com esses objetos, tinha um limoeiro no quintal de onde eu morava, e eu contava histórias para as outras crianças com esses objetos que eu encontrava nas ruas. Então, uma fivela de cinto, um caco de vidro de para-brisa quando batia o sol, para mim aquilo eram joias preciosas. Palitinho de fósforos poderiam virar soldadinhos. E isso tudo, não que eu tivesse livros em casa, eu não tinha, e nem tinha pessoas que contavam histórias para mim, mas eram fragmentos das radionovelas que eu escutava quando penteava o meu cabelo. E meu cabelo era muito difícil de pentear, então eu conseguia ouvir as histórias, as radionovelas. Foi legal tu falar na radionovela, porque a gente vive num mundo de alta tecnologia. Sim. Hoje a gente fala em TV, que é o nosso caso, na internet. A radionovela era uma situação muito diferente para as pessoas. E acho que isso vocês ainda trazem, essa questão da radionovela, contando história hoje para criança. É mais ou menos isso? Olha, eu vejo, assim, são linguagens diferentes. Sim. Mas são linguagens que você vai trabalhar com a criatividade, com a imaginação, certo, não é? Então, quando nós trabalhamos com essa imaginação, com essa criatividade, com a empatia, com outro, igual a Rosane colocou muito bem, que não tenha uma história específica para A, para B, tá? Mas o que você vai trabalhar com o melhor que você tem, e com isso você toca o outro, não é? Então você vai fazendo essas escutas, você vai criando essas ligações. Então, se você utiliza o livro, se você vai utilizar a palavra, se você vai utilizar o desenho, igual nós temos aqui, exposições fantásticas, ou a dança, igual nós estamos vendo, não importa a expressão da arte, mas é aquilo que te move, que vai te trazer esse brilho no olhar, que se você está encantado, aí você vai tocar o outro, você vai encantar. Porque se a sua proposta não é verdadeira, ela vai ser só daqui para fora. Mas quando a sua proposta ela é verdadeira, ela vem daqui, olha. E aí você faz essa ligação. E não importa o caminho, o importante é que você esteja inteiro. Inteira. Sandra, justamente nessas contações de história, eu queria que tu apresentasse para o pessoal de casa uma história das tuas. E a gente pode ter esse prazer em ter uma história tua? Pode sim. E sabe, Kevin, e pessoal aí da Lagoa TV, sabe por que eu vou contar uma história aqui desenhada? Tem a ver com essa cidade maravilhosa. Tem muito a ver, e na hora que eu contar essa história vocês vão perceber. Que é o seguinte: era uma vez um homem, essa aqui é a cabecinha do homem, olha, ele é bem cabeludinho, e esse homem bem magrinho, morava sozinho. Aí você pode perguntar, cadê o braço do homem, não é? Falou, uai, cadê esse braço? Ele tá de costas, tá, gente? Tá com os braços cruzados, por isso que não dá pra ver os braços. Mas esse homem era muito sozinho e ele tinha muita vontade de ter amigos. E aí, certa vez, ele saiu para procurar amigos. E quando ele sai de casa, começa o quê, Kevin? Começa o quê? Chover. Você viu que eu desenho bem, né? Começou a chover. E esse homem era um homem prevenido e ele tinha
um guarda-chuva. E ele abriu o guarda-chuva, mas quando ele abre o guarda-chuva era daquele bem baratinho, de 1,99, o guarda-chuva fez assim, ó, quebrou. Mas o homem era prevenido. Então ele tinha o segundo guarda-chuva. E quando ele abre o segundo guarda-chuva, aparece lá no céu um sol maravilhoso. Ah, e ele sente uma enorme vontade de tomar sorvete. Entra na sorveteria, compra um sorvete com dois moranguinhos em cima do sorvete. E o sol estava tão forte, mas tão forte, que começou a derreter o sorvete. Quando o homem olha para baixo, quem ele vê lambendo o sorvete que caía? O cachorro. Ah, gente, mas essa aí é a parte triste. Era um cachorro abandonado. Vocês acreditam que tem gente que abandona os bichos? Pois é, o cachorro era abandonado. Aí o homem olhou para o cachorro olhou para o homem olhou para o cachorro. Aí rolou sentimento. E ele resolveu levar o cachorro para casa. Levou o cachorro para casa e deu água, deu banho, deu carinho, deu comida. E o cachorro foi ficando bonito. O cachorro foi ficando bonito. O cachorro ficou lindo de se ver. E o homem, então, começou a passear pelas ruas de Tapes com esse cachorro. É! E foi então que as pessoas começaram a se aproximar, procurar saber o nome do cachorro e viram que aquele homem era um homem do coração bom. E por que não fazer amizade com ele? E principalmente as mulheres chegavam e perguntavam assim, por favor, esse cachorro tem zap-zap? E aquele homem que era sozinho, não ficou mais sozinho. E apenas pessoas do coração bom conseguem ver os cachorros. Olha lá, olha os cachorros chegando aqui, olha. Só gente do coração bom, aí de casa, que vai ver os cachorrinhos, não é, gente? Aí. Ah. E parabéns, Tapes, pelo projeto maravilhoso que vocês têm aqui, viu, gente? Que cuida dos bichinhos, é. Aí eles vieram fazer a festa aqui. Bom, com essa energia muito boa, a gente vai terminando essa entrevista. Sandra, contato para quem quiser te conhecer, conhecer mais o teu trabalho. Olha, é 319-9903-6993 ou então o site Sandra Lani, o Lani é lane.com.br. Olha lá! Rosane, teu contato e onde é que a gente encontra esses livros maravilhosos? Bom, meu contato é 51 981 90 3757. Também tem um site que é rosanecastro.com. Os livros estão à venda na Livraria Saraiva, também diretamente comigo alguns, né, porque eu sou representante de alguns livros que são da Editora de São Paulo, que eu distribuo aqui.